noite aqui no acampamento Hunters, rapaziada. Hoje, rapaziada, vai ser a primeira noite que a gente vai passar aqui. A gente acabou de comer um churrasquinho, como vocês viram. Fomos no narguilé, conversamos. Agora os moleques foram dar uma volta de quadriciclo. Os meninos já foram deitar. Eu vou mostrar pra vocês como que tá de noite aqui. Mano, muito, muito massa, velho. Vamos ver quem tá na nossa primeira barraca aqui. Quem tá aí? Nessa luzinha que acabou de acender? Hein? Quem tá aqui? Quem tá aí? Quem tá aqui? Oi! Boa noite, nego. Boa noite, mano. É nóis. E quem tá aqui do lado? Bruno. Boa noite, Bruno. Boa noite, Léo. Olha, mano. Tô gostosinho. Nós, tá deles, hein? Vou lá pra dar de RAM. Vai lá, pra dar de RAM. Hã? Sério? Nossa. Mano, olha na minha câmera o tanto de fumacinha que tem. Hã? É neblina? Deixa eu ver quem tá aqui. Quem tá aqui? Eu. Oi, Jamin. Deixa eu ver. Quem tá aqui? Oi. Jamin? Oi. Boa noite, bebê. Boa noite. Meu Deus. Eu também, até amanhã. Amém. Deixa eu fechar aqui o C pra não entrar. Não, bicho. Mano, o Renato saiu. Mano, o Renato tá nessa barraca gigante. Gente, cala a boca. Mano, não dá nem pra te ver aí de tanta... Olha o tanto de neblina, rapaziada, que tá caindo aqui. Essa noite vai giar, hein, meu parceiro. Mano, a barraca do Renato é muito ignorante, mano. Olha isso aqui. Meu amigo do céu. Nossa senhora. Ó, tá vendo como aqui não tá neblina? Olha aqui fora. Meu Deus, mano, tá giando. Ô, nós vai ficar gripado, hein? Acho que a Renata tá dormindo já. Mano, eu vou subir aqui. Deixa eu ver esses meninos. O que você tá fazendo aí? Eu quero saber. Vai dormir, deixa eu ver. Acabei de fechar tudo bonitinho. Ah, não tô vendo vocês. Não é pra ver mesmo, tchau. Você vai ver o que eu vou fazer, tá? Vai dormir. Como que vocês estão aí? Vai daí. Vocês estão juntos? Vai, deixa eu ver o que vocês estão fazendo. Abre aí. Por favor, abre, abre, abre. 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 Eu vou conseguir abrir? Você vai ver que eu vou conseguir. Deixa aberto aquela bicha. Vai ver o que. Ó. Ixi, fechei. Abre por dentro, meu. Nossa, que barraca idiota. Ah, achei. Oh, ixi, meu Deus. Ah, olha isso aqui. Ah, achou vocês. Olha vocês ali. Nossa, vocês é um idiota, né? Agora vou deixar assim, beijo. De que esse pezinho? De que é o pezinho? Boa noite. Até amanhã, gente. Direito, eu. Vou deixar assim, vai pra cair chuva dentro de vocês. Tchau, obrigado. E você, Sky? O que que foi? O que que foi, bebê? Agora eu vou dormir. E aí, rapaziada? Hora de dormir. Mano, tá tanta geada, mas tanta geada, que aqui, ó, nos cantinhos da barraca tá toda molhada, rapaziada. Que isso? Mas, mano, dormir. Tchau, gente! Deixa eu tirar minha tênis aqui. Mano. A barraca de vocês tá molhada? Meu Deus do céu, a minha tá ensopada aqui dentro. Agora tá chovendo aqui dentro. Meu Deus! Meu Deus do céu. Mano, vou me cobrir aqui pra não molhar eu. E bem-vindos ao acampamento dos Hunters, rapaziada. Mano, é isso, gente. Boa noite. Ai, mano, eu acho que eu vou ficar resfriado porque a gente tava em volta da fogueira até agora. E agora aqui dentro tá um pouquinho molhado. Então, tomara que eu não pegue um resfriado e amanhã não trava minha garganta. Não, vou ter que fechar essa porta de fora aqui. Tá molhando meu pé. Boa noite, não quero ninguém mexendo meu saco amanhã, hein? Tchau, obrigado. Boa noite, rapaziada. Vamos dormir. Amanhã vai ter mais. Primeira noite no acampamento dos Hunters.
fazendo um rico ótimo. Pega ele, gente. Ah, esses músicos que idiota. Ai, mano, esses caras são idiota. Ai. Pega sete, mano. Calor, isso sim que eu tô. Parece que minha barraca tá molhada, mas tô com calor. E agora? Acho que eu vou, sei lá, se começar a pingar e ferrar. Tá chovendo forte, velho. Tomara que para. Vou tentar dormir, mas se continuar chovendo, eu acho que eu vou ter que trocar minha net. Primeira vez de acampamento Hunters. Quer fazer uma coisa comigo? Não precisa nem ser vídeo, não é nem meu vídeo isso aqui. Mas, ó. O que você pensa quando você vê uma caminhoneta com uma barra Playboy? Playboy. Olha isso, o cara vai acampar ali com o danado de rampa. Ih, que viu? Vou ligar a caminhoneta, vamos sair com ele? Fecha essa porta aqui. Não, vamos até lá na frente, e volta. Não, vamos na cidade. Tá louco, viado? Tô aqui na cidade, olha. A chave, pega a chave ali. Onde? Ali, ó. A chave ali. Ui! Pega. Vagabundo. Vem, segura. Pula pirona, dote. Nossa, que chique. Isso, velho. Nossa, ele tem uma marmitona aqui. Porcão. Sabe dirigir? Eu? É, mano, você tem que ter carteira de caminhoneiro. Caraca, mano, tá muito esse carro. Tá pega. Foi. Ai! Se você em cima de uma barraca, mano. Quase. Cuidado com a minha barraca. Ele já deve ter acordado, Eu acho que não, mano, tem devagarzinho. Viado, muito difícil dirigir essa caminhoneta. É, mano, é um caminhão. Viado, esse retrovisor é muito esquisito, pô. Aqui é um braço de retrovisor desse tamanho. Pra frente agora. Você que já acordou? É de novo. Boa. Tá porra. Rapaziada, acabei de pegar. Que porra é essa? Oh! Olha, ele tá gritando. Ele tá gritando. Segura! Mano, olha como é que tá isso aqui pra sair daqui, viado. Olha isso, tá indo. Que? Já que é isso? É aquele projeto Minha Casa Minha Vida.
casa móvel. É a casa móvel. Mano do céu, Thiago, vai devagar, desgramado. Vai devagar. Ô, Thiago, seu... Você tá com o Renato também, né? Mano, galera, vocês não tá ligado. Mano, não tá dando pra andar, velho. Não. Que isso? Léo, cuidado, Léo! Mano, a caminhoneta tá... Cuidado, Léo! Cuidado, essa caminhoneta tá andando, mano. De lado, um drift saindo. Meu Deus, mano. Thiago, vai devagar! Olha os copos aqui em cima, Thiago. Ai, tá molhando eu. A árvore tá molhando eu, filho da mãe. Thiago, pelo amor de Deus. Ô, Thiago, cuidado com o espelho, Thiago. Fecha o espelho. Meu Deus do céu. Mano, acordei. Meu Deus. Acordei, rapaziada. E eu tava andando, mano. Eu acordei e tava andando. Como assim? Mano, já foi uma tempestade de noite. Eu não conseguia nem dormir. Tudo molhado essa barraca. Thiago do céu. Thiago! Meu Deus! Thiago, vai devagar, Thiago. Me devolve pra casa, Thiago. Meu Deus do céu. Meu Deus, Thiago. Sobe essa rampa aqui. Segura, Léo! Ai! Segura, Léo! Segura! Ai, Deus, ele vai adorar isso aí. Ai, cara. Será que tá adorando ou ele tá bravo? Acelera, Tiz. Vai, vai, vamos. É, tá difícil, mano, controlar. Tô, mano, vendo, mano, você tá fazendo... Mano, tá andando de lado, galera. Tá andando de lado, parece que tá fazendo, mano, drift. É, a camareta, ela alugou, né? Thiago, é sério, volta. Ai! Ó, volta! Fecha o espelhinho! Meu Deus do céu! Mano, ó o copo aqui! Ó, Thiago! Ai! Léo, cuidado, Léo! Eu não consigo mais parar a caminhoneta, nego! Por que a caminhoneta não para? Eu tô enrolado na coberta. Vai devagar, desgramado! Vai devagar! Meu Deus! Meu Deus! Vai devagar, Thiago! Meu Deus do céu! Mano, eu vou ficar aqui dentro. Meu Deus! Mano do céu, eu tô escorregando, eu tô sentindo, Thiago! Ai! Ai! Oh! Mano, que raiva. Ai! Nossa, eu não tô vendo nada! Ai! É drift, Léo! Pra você ficar melhor no drift! Segura, Leonardo! Mano, vai, muita bancada isso, mano. Eu quero ver o que ele vai falar na hora que parar. Ele tá gritando lá. Ó, rampadinha, rampadinha. Vou passar um pouquinho mais rápido essa. Segura que eu vou fazer um driftão ali agora. Eita porra, mano, a caminhoneta tá indo muito de lado. O bagulho falar pra você, tem que controlar mesmo, hein? Senão você se ferra. Mesmo no barro. Olha. Olha isso. E o segredo é... Acelera. Acelera, bicho. Segura aí! Vai devagar! Ai, ai, ai! Ai! Para de pular com a caminhonete! Tá escorregando, Thiago! Meu Deus! Meu Deus! Mano! Ô, Thiago, onde você tá indo, filho? Para essa caminhonete agora! Para! Parou! Onde você tá indo, louco?
Você tá louco? Eu tô dormindo aqui dentro. Casa móvel! Caminhonete móvel, caralho, deixa eu descer! Não, não, Thiago, por favor, Thiago, não, deixa eu descer, Thiago! Olha a caminhonete de lado, rapaz! Mano, olha isso aqui! Ô, Thiago, a caminhonete tá de lado, Thiago, para! Ai! Para de rampar! Mano, o Thiago tá acelerando tudo, a caminhonete tá de lado, vai devagar, que essa caminhonete é alugada, Thiago! Meu Deus! Mano do céu! E o Ring não é nem pra voltar aqui, velho. Você tem que voltar. Vai, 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 vamos aqui, vamos pra isso aqui. Olha, rapaz, cuidado com a cabeça! Deve estar ruim lá dentro. Deve. Aí, ó, tá acabando, é só até ali, só. Estou sentindo uma treta. Ui, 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 ui. Deixa eu dar filma aí, deixa eu dar filma aí. Vamos lá. Mano do céu, vai devagar, vai devagar. Não vai frear. Ai, ai, ai. Meu Deus. Olha o bolo. Thiago do céu, não faz isso, mano. Fila da mãe. Deu. Minha casa, minha vida. Vou matar você. Bruno. Não acredito, Bruno. Mano, não tem nada com isso. É o Thiago que mandou. Vem cá, Thiago, explicar que ele tá bravo, mano. Pera, abre aqui pra mim que eu vou sair. Eu vou dentro de vocês lá. Lá é ele. Deixa eu ver aqui. Mano do céu, juro. E aí, bom dia ou não? Bom dia, bom dia. Mano, tá? Como é que vocês pegou, velho? A chave tá dentro do... Tava aí, no cantinho. E nem é pra mim esse vídeo. Tô gravando vídeo pra mim não, viu? Não é nada pra mim, é pra você, se você quiser. Eu só queria ver a sua reação. Mano, eu peguei a tuberculose dormindo aqui dentro, lagou minha barraca. Também. Da chuva de hoje? Choveu. A mim também. Você quer voltar lá dentro ou aqui fora? Você tem 10 segundos pra você pensar. Lá fora. Quer voltar aqui dentro? Não. Vai, Thiago. Você vai voltar aí dentro? Não, você quer voltar? Eu não. Eu também não quero, não. Não, acabei de acordar, tá bom aqui. Viado, vou falar pra você. É das tem pé então? Não, não, eu vou sair. Ih, Léo. Melhor jeito de ser acordado. Nossa, mano, não acredito. Ô, eu dormi tão gostosinho. Mano, e olha de onde o Thiago veio, ele veio muito longe. Não, você veio a estrada inteira. Você quer voltar dirigindo pra você ver? Sem mancada? Tá legal? Legal, tá perigoso. Não tô zoando, não. Não sei como que eu nunca apontei com você. Tá louco? Verdade. Eu vim devagarinho, fiquei com medo de você bater a cabeça aqui assim, ó. Eu também? Nossa, Thiago. Olha, eu molhei tudo no pé lá dentro. Ué, todo mundo levantou, você voltou, daí eu olhei pra caminhonete, o Bruno tava do meu lado, eu pisquei pra ele e falei, e aí, já viu uma caminhonete andar com a barraca? Ele falou, não, vamos ver agora. Vai, vou entrar lá. Você vai dirigindo, Léo? Eu não tenho nem o que eu fazer, tá ligado? Léo, vai dirigindo pra ele ver. Então vai. Mano, a única opção que eu tive é pegar a GoPro e gravar como ficou lá dentro, mano. Ficou legal. E meu celular já acabou a bateria. Sério? Mano, eu olhei, tinha uma GoPro, eu falei, é tu mesmo que eu vou lhe usá-la. Tem que ser esperto, tem que ser esperto. Ô, olha como a Dodge Ram, ela é muito estável, sem mancada. Por quê? Tinha um copo aqui em cima e ele continuou no mesmo lugar. Não caiu um copo? Não caiu. Tinha dois copos. Ah, um eu tirei porque tava perto de mim, o outro eu não queria pegar não. Olha aqui, rapaziada. Vou jogar aqui pra dentro agora. Mano do céu, por barro. O bagulho é chique, hein? Massa, né? Caramba. Massa pra caramba. Viado, tá muito engraçado. Viado, tá escorregando pra caralho, eu vi você vindo. Rapaziada, peguei a caminhonete e o Thiago, você tava vendo tipo assim, ó. Nossa, o bagulho tá deslizando. Eu falei pra você, viado, pra sair pra uma árvore é facinho. Olha. Ô. Oh. Que legal, mano. Ô, oh, deixa eu fechar esses hidros. Porque o medo que eu tava de você bater essa... Pô, eu tô andando sozinho. Drizando. Uhum. Meu Deus. Você vai ver Deus. Lá embaixo como é que tá. Aqui tá bom ainda, né, Bruno? Tá, é. Não, aqui tá uma maravilha. Olha isso aqui. É isso mesmo. Ó, oh, rapaziada, o bagulho tá escorregando, hein? Ó. Oh. Tipo, o pneu não tem mais cravo, tá ligado? Não. É só barra. Só lama. E não pode frear? Não. Se frear, vai... Meu Deus, Thiago, você veio assim. Ó, o volante tá torto, rapaziada, ó. Ó. E tá indo reto. Mano.
Mano, não tem o que fazer se for pra árvore. Nossa, eu não quero, eu quero até ver eu andando de travessia agora, mano. Nossa, Thiago, vai ser massa, hein? Vai. Pô, oh, bom dia, mano. É bom dia mesmo? Que bom dia. 8h32. Mano, olha o... Que massa, mano. Tá fazendo drift na terra, praticamente. Ó, E se a gente só desligar, ligar o controle de trás pra fazer drift, né? Ele não sai do lugar. Sério? Deixa eu ver, não sai do lugar. Ah, mas vou ter que parar o carro pra... Vai pra cá, carro! É, agora... Ô, louco! Agora vai começar a ficar legal, depois dali, ó. Vamos dar rampa. Passava nessas rampas voando, eu percebi! Ó, rapaziada, o que ele fazia comigo lá atrás, ó. Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! É que tava molhado, já. Se tivesse seco, você ia ver. Nossa, não, molhado... Eu ia entrar lá na pista. Não, tá bom assim. Thiago, você não sabe como tá lá dentro. Tava com medo, chegou uma hora, mano. Eu fiquei só agachado no colchão. Nossa, é porque quem tá lá atrás não tá ligado. Como que limpa o limpador? Aqui, ó. Esse aqui é o câmbio. Ah, é aqui, ó. Ah, que massa. Aí, boa. Rapaziada, olha essa tanta de ram, velho. Eu acho que se fosse um carro normal, nem chegava, velho. Ai. Aqui tá escorregando, ó. Oh. É, aqui começa a ficar difícil, Léo. Ó, oh. Ai meu Deus. Ai meu Deus. Eu quero andar pra lá no meio do mar. Mano, o carro tá torto, rapaziada. Olha isso. Meu Deus, Thiago, você veio correndo, mano, aqui você é doido. Vi, mano, esse carro tem muita tecnologia. É... Thiago, como que você veio aqui, velho? E ainda com o retrovisor tudo aberto, né? Aham. O que eu fiz? Tela azul, queimou o sistema. Tela azul. Câmera de carga. Thiago do céu, você foi aqui, louco. Aqui foi o mais difícil. É? É. Porque tinha que fazer essa curva e o carro não veio. Eu passei pra lá assim, fui sozinho assim, subindo de lado. Tipo assim? É! Tipo assim! Desse jeito! Meu Deus! Nossa, não quero nem ver quanto vai ficar pra lá, vai ficar maneiro. Ah, tem alguém subindo de moto, eu não consigo frear. Tem alguém subindo de moto. Não, acho que tá com a pista, acho. Meu Deus, mano, é muito ruim. Pega a GoPro aí, Thiago. Eu vou tirar, mano, mas eu não consigo. Rapaziada, eu juro, tá um pouco complicado aqui a situação, Thiago. Tá vendo as coisas que tem que arrumar logo de manhã, Thiago? Que horas são? 8h36 agora. Olha que coisa boa pra se fazer uma 8h36 da manhã. Quase quebrar o carro dos outros, que não é meu. Mano, ó, essa árvore tá propícia pra bater nela reta, ó. Tá. Meu Deus. Thiago, tira essa tela azul. Eu não sei como é que tá isso. Sistema indisponível. Aí, pronto. Ai, tá, pô. Vai devagar aqui no freio essa. Vai devagar, vai devagar. Viado, que susto que não freia, viado. O Thiago, ele pegou eu dormindo com a caminhonete e me levou lá na estrada, eu pulando lá atrás. Mas essa estrada escorregadia? Muito escorregadia, ele quase bateu na de ram. E eu também. Ele bateu a Dodge Ram! Thiago, uma coisa que você viu. E eu vou aconselhar você a não entrar lá dentro agora da nossa espaço. Por quê? Senão vai acabar com o nosso espaço. De que terra. Foda. Eu tô com medo de faltar freio e nós ir lá naquela caminhonete lá. Vai. Meu Deus. Vai reto. Aê. Meu Deus, mano, o Thiago é lazarento. O Thiago é um lazarento. Bom dia, Dani. Bom dia. Eu fui acordado e levado para lá, na minha casa móvel. Top, então só GoPro que eu quero tomar café da manhã. Bom dia, rapaziada, eu vou. Nossa, parar aqui. Se eu passei com uma roda em cima dessa barra, tivesse alguém dormindo. Mentira. Gente do céu, chegamos. Mano, é uma aventura que poderia ter sido evitada às 8 horas da manhã, né, Thiago? Foi bem legal. Você quer me dar esse vídeo legal que eu tava gravando? E no formato certinho pra postar. É, não, pode vir. É, fica legal, não é legal, não vou não. Eu sou um esporte. Gente, eu vou pegar a take do Thiago e vou colocar nesse vídeo. É isso, gente, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Mano, passamos uma noite
aqui no Sítio dos Caçadores de Lenda, mano, junto com os Hunters. Mano, esse foi a nossa primeira noite. Vocês viram que choveu de noite, tá ligado? Tipo, mano, é um acampamento de verdade. Se cair um toró, mano, não tem o que fazer. Você tem que ficar na barraca e aguardar, tá ligado? Tipo, todo mundo pensa, ah, acampamento é coisa fácil. Mano, não é. É tipo, você tem que trazer tudo. O que tem aqui na ignição aqui, meu Deus? E ainda mais os climas não estão muito favoráveis, meus amigos me catam dormindo dentro da barraca. E, mano, me levam pra estrada com o carro, mano. Olha as ideias do bicho. É isso, se você gostou desse vídeo, mano, deixa o like. Valeu, falou aí. Fui.